Vamos ao recado do telespectador. Aí, ó, aí, ó. Macarrãozinho, boa tarde, Nico, sou de Revés do Belém, esse é o melhor jornal da hora do almoço, parabéns para toda a equipe do BG, tenha um excelente dia. Ó, Dudu, o Gabigol já tá reclamando que não tem feijão. Feijão tá por debaixo aqui, ó, aqui, ó, ó o feijão aqui, ó. Feijão aqui, ó. Isso é feijão. Ó, Dudu, a carne tá por baixo também, Lamoneta, tem três, ó, tem três ovos fritos aqui debaixo. Tem uma linguiça aqui também, tem pedaço de carne aqui, tem torresmo, tá tudo por baixo. É porque ele mostrou só o macarrão, ele mostrou só a parte de cima. Viu, Dudu? Esse tipo de gente aqui, ó, esses amigos que você convida pra ir na sua casa e fala, o que tem lá? Eu vou pela fé. Atrás desse macarrão tem coisa, rapaz. Você é doido? Próxima! Oi, Nico, você é nota 1000. Assiste seu programa todos os dias. E aquela carinha ali, hein? Ah. É, o Fantoni, né, o Bebiano? Gostei, né? Deu certo, deu certo. Marinalva, um beijo pra você. Onde é que você tá, Marinalva? Oi, Nico, boa tarde. Quero mandar um grande abraço pra minha filha. Aliás, pra minha filha não, pra minha tia. É, o que lhe é errado. Acabou no jornal, né, Lamonier? É, vou ler de novo. Oi, Nico, boa tarde. Quero mandar um grande abraço pra minha tia Naí. De Ipatinga, bairro Betânia, a tia Naí diz, tia Naí, eu amo a senhora de montão, Nico, sou Ana Paula de Revés do Belém, ei Ana Paula, e eu chamando ela de filha, é tia Ana Paula, é lá de Revés do Belém que vê o prato de macarrão também, né, aqui você deixa, boa tarde Nico, olha lá me assistindo lá, ó, na fanpage no Facebook, e estou te assistindo no celular aqui de Taipé, manda um balanço pra nós. Balança Itaipé, aí ó, parceria que deu certo. Manda essa foto pra mim aqui, ô Valber. Essa vai ser a postagem de hoje. Não tô postando muita coisa no Instagram não, gente. Boa tarde, Nico, sou a Patrícia. Gostaria de mandar um abraço pra minha filha, Taila, e meu esposo, Edilson. Somos do bairro Atalaia, seu programa é nota 1000. Parece que essa foto foi tirada nesse Poagro, não foi? É, parece. A Patrícia Brandes. Daqui uns dias já tem Expoagro de novo, o tempo passa rápido, né? É, amanhã tem mais, diretor.